Estamos aqui no Parque Ibirapuera. Está escurecendo e... Eu não seguro pra você. E o Everton... Estamos nessa cadeia alimentar. Saída! Eu só queria um balão. Tipo, a gente só queria achar o Everton, só isso. Quero um balão. Minha mãe só demora um ano pra chegar. Cleide ainda tá na Marechal. Olha só, os imbecil deixaram tudo batata cair no chão enquanto eu tô querendo. A pessoa fica filmando, ela filma ao redor. Tem que filmar nós. Ai, tá parando, tô me sentindo mais YouTube. E eu estou com fome. Tô com sede de Border Box. Nossa, Border Box. We can be hero. Virou. Olha ela girando. Ei, peraí. Ai, é que eu não consigo. Olha a árvore. Olha a cerveja, olha a árvore. Não. Abraça ela pra tirar foto. Gostoso. Negritude. Agora nós estamos indo embora. Porque escureceu. Tá uma treva. Estamos aqui procurando o Batman. Ih, gente, acho que a gente tá do lado errado. É pra lá? Ô, Davi! Que isso, gente? Davi com fome. Aqui, Everton. O Davi com fome. Ele tá sendo puxado pro lado e arrastando pro lado da comida. Peraí, troca a comida. Ô, já saiu. Vamos, filho, embora. Eu sei que é isso que você quer. Amanda. Tá na iluminação. Ai, que exagero. Ah, tomara que ela vá atrás de você à noite. Te mate. Amanda! Tarrada épica. Muito triste vir no Ibirapuera à noite. Muito melhor vir de manhã, a luz do sol, a luz do sol. Os passarinhos cantando. Davi, divide um pedacinho do biscoito aí comigo. Que Davi, ó. A Nath quer mijar. Mija, Nath. Nath quer mijar. Gente, é crê em Deus, pai. Nath quer mijar? Cansada já, galera. Ai, não. Vamos me levar embora dessa cadeia. Lost. Chamada. Ó, que iluminação boa. Gente, estamos aqui procurando o nosso carro. Não achamos. Gente, lá naquela merda velha de estacionamento, lá do outro lado da terra. Não aguento mais. Isso é o que o Ibirapuera nos dá. Cansaço. A pior parte, despedida, Ibirapuera. Eu tô filmando o quê? Ah, pensei que era frontal. Filma direito essa merda. De bosta. É hora de dizer tchau. Oh, faz selfie. Aqui dá pra tá claro. Ah, querida, vamos ter que fazer assim. Não, fecha e abre a selfie. Oi, Reiko. Galera do YouTube. É hora de dizer tchau. Estamos indo embora do Ibirapuera. Pra você vir aqui, é só você colocar o I, o B, o I, R, A, P, U. Ibirapuera. Aqui. É que tá escuro. É iluminação automática. Estamos indo embora. Um beijo pra todo mundo. Um beijo.
beijo, gente, pra galera de Ibirapuera. A gente mora no estado. A gente mora no ABC Paulista. E agora estamos indo pra casa. Dá tchau, Darlene. Tchau, galera. Bye. Agora, gente, agora deixa seu like. Deixa seu like. Deixa seu like. Beijinhos, beijinhos. Beijo, beijo. Tchau. Se inscreve no canal. Se inscreve.